gente, tudo bem? Acabou de chegar pra gente essa caixa aqui enorme e eu já estou muito curiosa pra saber o que tem aqui dentro. E vocês, também querem saber o que tem dentro dessa caixa? Então vamos lá, vamos abrir pra gente descobrir. Olha só, amiguinhos, é uma caminha nova para as nossas Baby Alives, no caso para Nene e para Hannah, né? Porque essa é uma caminha bem grande. Então já vem aqui, olha, um véuzinho, né? Um tulezinho, né? Que é o mosquiteiro da caminha. Olha só que bonitinho. Deixa eu botar aqui de ladinho. Isso aqui deve ser um travesseiro muito, muito do sem vergonha, né? Olha só esse travesseiro. Fininho, fininho. E aqui vamos tirar, então, as peças aqui de dentro pra gente poder separar tudo e fazer a montagem. Olha. É grandão, tá vendo? Isso aqui é a largura... A largura não, o comprimento, né? Da caminha. Aí tem umas peças aqui que a gente vai ter que descobrir de onde é. Tem mais peças aqui. Será que vem um manual? Se não vier... Como que eu vou montar isso, né? Três partes. Aqui deve ser o colchão. Coitada das minhas crianças se dormirem nesse colchão fininho assim, né? Aí aqui deve ser o estrado, ó. Da caminha. Aí aqui vem os parafusos. Ah, vem o manual aqui dentro. O que mais que tem aqui? Deixa eu ver. Ah, é o ferrinho pra botar o mosquiteiro. Então, deixa eu tirar aqui a caixa. Então vamos lá, vamos ver se eu consigo montar isso aqui sozinha, né? Parece que isso daqui é uma lateral. Lateral não, né? Essa aqui é uma das cabeceiras do bercinho. Já vou colocar os parafusos aqui pra gente poder encaixar isso aqui, ó. Agora aqui nesse lado vai entrar uma cômodazinha, então eu vou virar isso aqui assim, só pra eu poder prender, porque aqui tem os furinhos. Deixa eu colocar aqui, vou colocar aqui a primeira prateleira. Tá faltando um aqui, vou ver se eu acho algum pra poder botar. Achei um parafuso, é um pouco diferente do que tem ali, mas eu acredito que seja o mesmo tamanho. Então eu vou trocar um aqui de baixo, que não aparece, e vou botar outro daqui de baixo ali na lateral. O bercinho está quase montado, mas ainda vem com esses pezinhos aqui que a gente tem que prender no fim, embaixo, né? Só que isso aqui é com prego, então eu tenho que arrumar um martelo pra poder fazer isso. Virei o berço de cabeça pra baixo pra gente poder colocar o pezinho. Olha, o pezinho é só a gente encaixar. Olha, cada um numa pontinha. E vem aqui no meio e bate um preguinho. Eu consegui um martelo, ó. Oi?
Aí é só bater aqui. Tem que ter cuidado só pra não bater no dedo, né? Só bater aqui, ó. Até forrei um pano aqui embaixo pra não arranhar o berço. Eu acho que foi. Agora vamos botar o outro aqui, deste lado. E vamos fazer a mesma coisa. Agora é só colocar nos outros também. Agora que eu já botei o pezinho, ó, ficou direitinho. A gente vai colocar isso aqui, que é só encaixar onde tem esses buraquinhos aqui, ó. Aí é só jogar isso aqui por cima. Vem uma fitinha aqui embaixo que a gente amarra. Bom, eu acho que é pra amarrar, né? Vamos ver aqui. Amarra deste lado. E aqui. E amarra aqui também. A gente estica, ó. Ó, tem um elastiquinho. Ué, não, é o contrário. Ainda bem que eu não dei um nó. Socorro, Deus! Ai, meu Deus! O nó não sai. Pronto. Eu acho que é assim, né? O lado fechado fica pra cá e o lado aberto fica aqui, ó. Ou a gente pode amarrar só na metade também, né? E na hora que quiser é só puxar pra lá. Deixa eu amarrar esse daqui de dentro primeiro. Poxa, podiam ter colocado uma fita maior também, né? Uma fitinha de nada. Ó, aí a gente pode amarrar aqui. E qualquer coisa é só puxar pra lá. Quando quiser fechar todo o mosquiteiro. Na hora que o bebê for dormir, a gente puxa ele pra cá, ó. Ó, aí fecha em tudo. Não é? Acho que é assim. E quando não quiser, pode deixar só assim, curtinho. Tá tudo amassado isso aqui, fica tudo armado. E aí a gente coloca esse colchão sem vergonha que veio. Mas eu vou fazer um outro mais bonitinho, com certeza. Tá até maior que o berço, o colchão, ó. E esse travesseiro aqui, que coitada da boneca. Com travesseiro ou sem, dá no mesmo. Olha lá, que bonitinho. É lindo, né? Só tem que trocar ainda o colchão. E eu vou fazer roupa de cama, tudo bonitinho pra ela. Então, será que a Nina vai gostar do bercinho? Deixa eu ver. E aí, filha? Gostou do berço? Deixa a mãe ver. Gostou? Ah, gostou sim. Então, amiguinhos, vocês gostaram também do bercinho? Muito fofo, né? Eu adorei. Esse bercinho aqui eu comprei no Mercado Livre e ele chegou rapidinho. Vocês viram que foi bem facinho de montar. Então, se vocês quiserem, é só me pedir o link lá no Instagram que eu mando pra vocês. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de deixar um like aqui embaixo, nem de se inscrever aqui no canal pra não perder nadinha. Compartilhe esse vídeo com seus amiguinhos e acompanhe a gente lá no Instagram. Em breve vocês vão ver vários videozinhos da Nina e da Hanna aqui nesse bercinho. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Dá tchau, filha!